Finals. É Twists. É Twists. Se ganhar esse jogo, mas com certeza, velho. É Twists. Meu amigo, é um IEM Cologne 2022 Championship Point para o time da FaZe. Tá aí, velho. Meu coração tá na mão. Não sei o que vai acontecer. Vai entregar, vai não entregar. O time da FaZe talvez tinha que fazer a mesma tática, Pocão. A tática que trouxe eles até aqui, velho. Perderam o lado de CT, tomaram o 8 de CT e agora já fizeram o 8 de TR. Mas eles vão pra ela, parece mais atrasada. É, olha... Eles vão spitear com o Rain entrando terra. Meu amigo, velho. Perfecto. Perfecto, tá tentando achar, vem HE dentro da casa, o Perfecto ainda com bastante vida. Caiu o primeiro, caiu o segundo, o Simple tá no cat, caiu o Simple. É 2x4, pode comemorar. Calma, é um x3. Bomba plantada. Tá HE no pé. 2x4. Ele tem 5 balas só, 5 balas. Faz a smoke, vai ter que dar reload, vai sem bala. A FaZe é campeã, o melhor time do mundo, vem sim, coloque.